Bom, aqui já removemos então o display. Estamos interno. Então, interno tem esses botões, os defletores de luz que vão em cima de cada LED. Aqui já estão os que já caíram, né? Eles vão aqui na posição direitinho, né? Deixa eu botar aqui para vocês verem. Aqui, vai assim. E bem certinho em cima do LED, e ele joga a luz para os lados. E sem o LED, aí a luz é jogada para frente, então aí fica aquele facho de luz branca, aquelas bolas brancas. Como já está caindo sozinho, a gente vai pegar, pode ver que na tela tem vários pontos que ainda não caíram, mas vão cair. Porque eles estão, tipo, bem dizer, solto. Eu vou fazer um teste para vocês estarem visualizando o que acontece só em passar a mão para vocês verem que que a coisa cai mesmo. Se tu só encosta nele, ó, tá solto, ó. Não caiu, não sei por quê. Ó, soltinho, soltinho. Então tudo que tu bota a mão, ó, ele tá tipo no lugar ali, solto já. Mal, mal, tu dá uma forçadinha. Eles já caem, então eles vão cair sozinho, normal. Uma coisa, ó, sozinho eles caem. Só eu balangar aqui fora que eu passei a mão que estava solto, já largou tudo, sem nenhum grudado. Então tudo lá, ó, caíram. Fora os que caíram na casa do cliente, agora caíram o resto. Esse é o procedimento. Tem que arrancar todos os que não caíram, deixar sem nada, começar do zero. Colar uma cola de silicone especial própria para isso, de modo que essa vai durar muitos anos e não vai cair mais. Então, é preferível que essa cola seja uma cola gel, porque mesmo que ela esquenta e esfria, ela trabalha. E se ela trabalhar, ela não vai desgrudar. Se for uma cola seca, por exemplo, ela pode desgrudar também. Então é bom que ela seja flexível, de modo que ela tenha um trabalho nela, né? Tipo uma suspensão entre ela e onde ela se agarra, né? No, na barra de LED, que seja uma cola flexível, de modo que aí ela não vai estar largando mais. Então agora eu vou estar pausando de novo, vou estar reposicionando todos os botões direitinho no lugar, né? Vou ter que buscar uma cola porque a minha já está terminando, não vai dar para colar todos os botões. Então eu vou pausar, vou buscar essa cola na ferragem e vou estar fazendo a colocação de todos os defletores no lugar de novo e volto mostrando eles já no lugar, deitando a tela, batendo na tela, forçando com a mão os botão colado para vocês verem que o serviço fica garantido e não dá problema. E quem tiver interesse em estar fazendo esse tipo de serviço, de estar recuperando no painel de LED, trocando LED ou esses defletor quando cai, é só entrar em contato conosco aí. Vou deixar na descrição do vídeo aí o nosso contato de WhatsApp. Pode estar agendando conosco aí, fazendo um orçamento, né, por telefone. A gente vai estar passando tipo o custo da nossa mão de obra, está desmontando e executando esse serviço. Isso vai ficar na descrição do vídeo, esse contato. Aí agora eu vou estar dando mais uma pausadinha, vou fazer essa colocação e volto mostrando pronto, né? Aqui já estamos finalizado o procedimento, né, da troca dos acrílicos e dos LEDs que estavam com defeito no televisor do cliente. Já está montado, funcionando normalmente, já tipo em teste para ser liberado já para o cliente. A imagem ficou normal, direitinha, sem nenhum tipo de vestígio de defeito, ficou direitinho. Então esse procedimento, a televisão ficou nova de novo, tudo certo. Se esse vídeo foi útil para você, já coloca embaixo do vídeo aí aquele
Se eu gostei, compartilha com seus amigos. É, se você não é inscrito no canal, se inscreve e assina ativa o sininho das notificações para não perder novos vídeos nossos aí no canal. Ok? Um abraço, até o próximo vídeo.